Aqui, Neo e companhia comemorando bastante, o time avança para a fase de mata-mata da Libertadores. E no Brasileiro, a sexta posição nos dá a garantia de lutar pelo título e garantir a vaga na próxima. Episódio de hoje, Craque Neo tem pela frente a Ponte Preta, tem o Furacão, tem o Santos e tem a última convocação para a Copa do Mundo. Será que o moleque vai para a Copa? E já sabemos, inclusive, quem será os nossos adversários, hein? Seleção brasileira caiu num grupo com Itália, Noruega e Senegal. Tem o Haalandinho para a gente enfrentar. E a grande verdade é que o moleque foi poupado ali por cansaço contra a Ponte. Olha só, estamos aí na sétima posição. Senhoras e senhores, estamos preparados. Tem o Furacão agora na décima rodada. Olha que o túnel de acesso foi ainda mais modificado e revitalizado aí das últimas atualizações do Google's Patch. Que, para quem não sabe, é o patch que a gente utiliza aqui nessa série e é o melhor e mais imersivo do canal. Ele é exclusivo de PC, mas também tem a versão de PlayStation 4 e PlayStation 5 do melhor Option File. Patch não existe para PC, mas o Option File faz essa função de atualizar nomes, algumas faces editadas e os uniformes de todos os times que você imaginar. Além de ter Série A, Série B e Série C com Campeonato Paulista. Tem a versão de PES 2020 e a de 2021 e ambas funcionam tanto em bloqueado ou desbloqueado, seja PlayStation 4 ou PlayStation 5. E aqui o patch da equipe Googles, literalmente disparadamente o melhor do mercado. Vamos lá pro jogo. Craque Neo tem que jogar bem aqui para garantir jogar esses dois últimos amistosos e realmente, em definitivo, saber se a gente vai ou não disputar a Copa do Mundo. Sabemos que amistoso é uma coisa, convocação final é outra e é bem difícil de estar nela. Vamos lutar por ela agora. Já tem bola sobrando. Sassalotelli escorou. O time tá correndo e a gente tá igual João Bobo, né? Indo pra lá, pra cá e não chega uma bola. Craque Neo protege ela, toca a bola nova ali, hein? Tá bonito, hein, rapaziada? Olha o Craque Neo pedindo pra chutar. Adiantei pra caramba, velho! Que agonia! Eu apertando pra chutar, mas a gente esticou demais. Bola contigo, garoto. Protegeu, rolou. Sassalotelli. Já vai passando ali o 38. Comeu mosca, né, meu filho? Toca essa bola rápido. Craque Neo. Sassalotelli, tem um ponta esquerda sozinho, ele tocou, vamos fechando pro meio pra fazer aquele facão. Não deu, né? Forçaram um passe. Ah, pelo amor de Deus, velho, a bola que o maluco manda, não dá vontade de bater na orelha dele? Oh, vou te falar, cara, a gente corre lá da direita pro meio e ele manda uma bola dessa na esquerda ainda. Tá pedindo pra tomar gol daqui a pouco. Perde os lances lá de bobeira e dá o contra-ataque pro Furacão. Olha só. Jogada aí já no segundo tempo, arena da baixada, a gente tá conseguindo chegar de igual pra igual, só falta caprichar nesse chute. Travado na batida o Craque Neo. Garoto Neo pedindo essa. Sassalotelli não toca mais, agora tem que bola do craque, vai pintar, tá sem goleiro, fuzila, mano. Vai, garotão! Aí eu agradeço, hein? Eu agradeço o goleiro do Furacão, Bento! Ô, Bento, você foi um jumento! Bola com o Craque Neo. Moleque domina. Tem disputa. Foi falta, né, pai? Opa! Ih, vacilou! Ai, caraca, mano! Thiago Heleno! Vamos lá, rapaziada. Último episódio a gente passou em branco, né? Agora já fez um logo no primeiro jogo e pode fazer o segundo. Craque Neo de cabeça! Bento não gostou que eu chamei ele de jumento. E pegou essa bola, velho. Que defesa. Eu acho que seria o nosso primeiro de cabeça, né? Craque Neo ainda não balançou a rede. Fim de jogo, hein? Moleque melhor em campo, o Moicano tá maneiro. Em breve a gente vai fazer tatuagens, fiquem ligados. E a gente vai trocar visual também. A gente não troca direto porque senão fica sem noção.
A vitória e o time já sobe para o G6, por enquanto garantindo vaga na próxima Libertadores. E o craque Nel com 78 de over, a gente subiu no último episódio e vamos em busca dos 79. Já temos precisão, finalização acrobática, especialista em pênalti e espírito de guerreiro. Habilidades especiais. Vamos manter o foco para a gente ganhar também o chute de primeira. Vamos lá então, última partida antes da convocação ali dos dois amistosos, né? E logo na sequência dos dois amistosos tem a convocação final para a Copa do Mundo. Então é esse jogo, os dois amistosos, para a gente saber se estaremos ou não na Copa do Mundo de 2026. Aqui o Amazonas já perde essa bola. Já começou dando ruim nesse gol do Santos. Os caras pressionaram na primeira e meteram um golaço. O cara emendou um voleio. Mais uma chance aí pro segundo gol do Santos. Na batida foi travado, na sobra emendou para longe. Vamos lá, Cracknell traz ela de frente, rolou. Ah, podia tocar, né, irmão? Poderia ser uma tabelinha. Tá ficando fominha esses caras aqui do Amazonas. Cracknell, aí eu também fui agora. Poderia ter tocado. Opa, poderia nada, essa bola sobrou pro Cracknell na trave, na rede! Gol! Gol Amazonas! Gol de Cracknell! O segundo no episódio de hoje e o segundo aproveitando o vacilo da defesa. Antes o Bento, agora o zagueiro do Peixe, o Joaquim. Olha só o que ele fez. Cara, o zagueiro chutou na... Mas também jogou uma pedrada, né? Companheiro de zaga do Joaquim. Bola na rede, irmão. Cracknell, Cracknell. Balança mais uma. E o Santos tem a chance aí do segundo gol, hein? Camisa 10 faz o giro, consegue ganhar, rolou e o chute pra longe. Cracknell. Tá marcado, tá sem opção, hein? Passou, ih, passou, ele tocou. Vem cruzamento, vai pintar o segundo! Rede! É gol do Amazonas! Vira, vira, virou. O Ceará faz o gol pro time do Norte, o time do Amazonas. Olha a cabeçada aí, encobriu o goleiro. Tá correndo, tá disparando, o moleque acompanha, dominou essa, tenta... Ih, rapaz, sem querer a gente meteu o drible da vaca. Cracknell toca, vem pro chute e vai pintar o terceiro. Passou raspando a trave. Amazonas com a posse de bola. Tô sozinho, irmão. Capricha, Cracknell. Dominou, ajeitou, fintou, lance lindo demais. Mas o chute foi centralizado. Ah, garoto, tá começando a ter habilidade, né? Cracknell, dominando na categoria, soltou esse tapa, aí forçou, né, bebê? Dava pra ter esperado, né, meu amiguinho? Ajuda, né? Ajuda a gente, ó, vai dar o ataque ainda pro Santos, só falta os caras meterem um segundo. Bica pra longe, que é vitória, é Cracknell balançando a rede de novo. Subimos pra quarta posição, voltamos a lutar pelo título, hein? Vitória importantíssima. E agora é a parada, hein, rapaziada? Estamos aí convocados para os dois últimos jogos e após enfrentar Colômbia e Holanda, vai ser anunciado a seleção que vai disputar a Copa do Mundo. Será que a gente vai estar na parada? E mais um amistoso que a diretoria convoca e marca para o Maracanã. Bora encarar então a Colômbia, rapaziada. Bola rolando. Cracknell, mais uma chance dele aí de garantir essa vaga. A gente tá ali na ponta direita, no esqueminha, hein? Cracknell já domina, já mostra a qualidade de inversão, se liga nessa bola. Aí não adianta, né? A gente faz bonito, o cara quase erra. Vamos Brasil, garoto vem puxando aqui na direita. Seleção tá ali na canhota, o Vini Júnior tá pedindo, né? Mas voltam jogada pro Ney, Ney, calvo Ney, né? Tá raspado o cabelo do Ney. Aqui o Cracknell, ih, já deixou no chão, rolou essa, pediu um calcanharzinho. Era só rolar, Gabriel Jesus. Tu é, mano, não é possível que o Dorival vai te levar pra mais uma Copa. Duas que você vai e você não faz um gol. Vamos lá, Neymar. Vai de novo no Gabri. Gabriel Jesus, fominha demais. Ele não devolve essa bola, só bate pro gol.
Obviamente a gente tá em busca aí do nosso primeiro gol pela seleção brasileira, né? Até hoje Craque Neo tá ileso. Oi, oi, mais um presente. Hoje é o dia dos presentes. Hoje é o dia dos presentes. É gol do Brasil. Vai, Craque Neo. Olha aí. Mais um, mano. Três gols no episódio de hoje, três presentes, três bolas sobrando. Eu não posso falar que são presentes porque são raça dele, né? De estar no momento exato e de disputar a bola até o último lance possível. Meteu um mortal sinistro, Craque Neo. Olha que é tua, Craque Neo. Tentou subir de cabeça a defesa colombiana e tira. Moleque, pressiona aí, valeu. Ah, vai na bola, Gabriel Jesus. Esse Gabriel Jesus é ruim de arder. Bora, vamos Ney. Ney volta a jogada, Casemiro. Craque Neo, tocou de letra no Malvadeza. Vai, Malvadeza, Gabriel. Dessa vez ele tocou, mas tocou errado. Ô, moleque ruim. Tira esse Gabriel Jesus, mano. Eu vou bater nele. Eu vou acabar dando carrinho nele, derrubando ele aqui. Eu vou ser suspenso, ficar fora da Copa do Mundo por isso. Vamos lá, vamos lá. Olha a bola por cima, Craque Neo de primeira, golaço! Gol do Brasil, Craque Neo! Vai, só vai. Mais um dele. Mais um, mano. Desencantamos depois de tantos amistosos. Quando mais precisou da gente mostrar serviço, o Vini Júnior manda um bolão. Craque Neo pega na veia de canhotinha. Letal, fatal, cruel. Ele é de outro patamar. Ele é garoto Neymar. Mais um dele. Tá de boa, hein? Olha que cena, mano. Que cena no Maraca. Vamos lá, Craque Neo. Moleque busca essa bola, protege e rola pro Gabriel. Ruim, ruim, ruim de arder esse Gabriel Jesus. Era pra gente ter computado uma assistência. Oh, meu Deus. Eu acho que a gente tá muito bem encaminhado pra essa convocação pra Celeste, hein? Craque Neo pediu mais uma. Ajeitou. Ih, vai, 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 vai. O hat-trick, mano. Caramba, vai terminar o jogo. Vai acabar a partida no Maraca, os dois primeiros gols da vida de Craque Neo pela seleção brasileira, hein? Fizemos os nossos gols, ele foi fora da curva. O que a gente jogou hoje, tá, mano, tá escrito. Vini Júnior também jogou demais. Vamos lá então, rapaziada, bola rolando contra a seleção holandesa. Último amistoso antes da convocação final pra Copa do Mundo. Cara, a gente jogou bem demais com a Colômbia. Agora temos que repetir o feito aí contra os holandeses. Jogada. Craque Neo já pede ela por cima. O zagueirão corta de cabeça. Na sobra ali o Brasil pressiona, recupera a posse. Vamos lá. Craque Neo tentar no meio. Boa bola. Brasil dominando. Neymar Júnior. Craque Neo pode experimentar. Soltou a bomba. E ela passa à direita do goleirão holandês. Aí a Holanda chega, vem jogada, prepararam para o cruzamento, bola venenosa no travessão. Caramba! Lançamento Neymar na cara do goleiro, perdeu o Neymar Júnior. O cara chegou no abafa, nem era o Neymar, aliás, né? Ou era? Era o Neymar, cara, o Gabriel Jesus, é o Neymar. Craque Neo. Dominando, rolando pro Malvadeza. O Vini rolou também pro Gabriel. Devolveu pro Craque Neo. Prepara, ficou marcado. Vini Júnior, o chute. Craque Neo disputa no alto. Sobra pro Ney. Vamos lá. Craque Neo de novo tentou devolver pro Gabriel Jesus. Pra gente mostrar que não somos fominhas. É o último lance, Brasil. Falta no Neymar. Vai deixar a gente cobrar essa. Pode ser agora, hein, rapaziada. Vamos pedir antes que acaba. E de moleque recebeu, já soltou o tapa. Recebe de volta, devolve. Vai, meu garoto, tô sozinho. Gabriel Jesus, tu é muito ruim, Gabriel Jesus. É muito ruim. Ele é de arder. Ele é de arder. É muito ruim, velho. Caraca, eu tô sozinho, ele... Oh, ridículo. Sei lá, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ah, vou te falar, é brincadeira. A gente teve a chance, Craque Neo, 3 assistências, 2 gols pela seleção brasileira.
Agora temos o primeiro jogo aí das oitavas da Libertadores. E sim, hein? Aparentemente sim. Estamos convocados. Era a última convocação aí para a seleção brasileira. Craque Nel vai disputar a Copa do Mundo. E ela tá chegando, hein, mano? Olha só, temos o Zamora, Palmeiras, América, Bahia e depois a Copa. Então é no próximo episódio, sem ser o próximo. No outro já começa a Copa do Mundo. Só vamos, rapaziada. Esse é o Google's Pet. O pet que a gente utiliza é o melhor do mercado. Todo mundo tá jogando. Vocês estão ligados pela qualidade que os caras implementam e é vendido pela Hotmart, onde tem toda a segurança do planeta, do maior site de vendas de produtos digitais. Dá um confere, o Option File também é vendido por lá, e o Option é para PlayStation 4 e PlayStation 5, tanto para PES 2020 quanto 2021. Tamo junto, manos, e até a próxima!